Ele diz assim: desde que Chaves tomou posse, foi se construindo uma narrativa de que o cara é o demônio. Foi assim o que aconteceu com Chaves, foi assim o que aconteceu comigo, vendendo-se uma mentira. Quando o presidente da República associa o seu destino ao destino de Hugo Chaves ou ao destino de Nicolás Maduro, e tendo relatório do Alto Comissariado da ONU, tendo tantos relatos de violação de direitos humanos, 7 milhões de refugiados. 7 milhões de refugiados, o presidente da República, que faz uma defesa muito enfática das perseguições, faz uma fala muito enfática das perseguições da Lava Jato, ele acaba descredibilizando a sua própria história e a sua própria versão para os fatos que aconteceram nos últimos anos no Brasil. Então, essa ideia do espelho me pareceu desfavorável à história do próprio presidente, saiu da boca dele. E, por último, para terminar, ele coloca no colo de Celso Amorim, seu ex-chanceler. Como quem diz assim: se eu estiver mal brifado, não, a responsabilidade foi de quem me contou essa história, porque eu não Porque piso na ele foi lá ver, Venezuela. não fui eu. Porque ele disse: eu não piso na Venezuela desde o velório de Hugo Chávez. Eu estava na Venezuela e acompanhei o Dilma e Lula naquele velório, portanto, a última vez que ele vai. Mas não precisa só ouvir o Celso Amorim. Pode ler o relatório, pode ligar para Michelle Bachelet, pode falar com pessoas que saíram da Venezuela, que foram caladas. Enfim, o presidente teve uma chance de consertar o que tinha dito ontem e não quis. Ele simplesmente não quis, é o que ele pensa, pronto. E